Diz que tem um tratorzinho 4x4 lá, mas não tá dando como tirar o ônibus lá. Daí estão agora meio que certo. O cara tá com alguma coisa solta ali. É só um engatezinho da lavagem. Não, não é. Embaixo lá não tem nada. Duas vezes por mês ele passa aqui esse cara. Com essa caminhonete é a primeira vez que ele tá passando. Passa mais essa.